meus amigos e amigas da associação Regina Fideli, nesses dias entre Natal e Ano Novo nós estamos repetindo alguns dos vídeos que mais bem espiritual fizeram ao longo de 2020. Enquanto eu repito esses vídeos, que eu peço que você compartilhe, que você dê like, e tudo mais. Eu vou descansar um pouquinho porque afinal ninguém é de ferro, né? E vou voltar 2021 com toda a gasolina que nós vamos precisar para tocar todo vapor. Esse apostolado, tá bom? Encontro com vocês cada vez mais. O Padre Pio conta com cada um de nós e que ele nos abençoe, especialmente nesses dias e também durante ao longo do ano 2021. Até breve. Natal, Menino Jesus, Padre Pio. O que que essas coisas têm de tão embricadas? É o que nós vamos tratar no nosso programa. Olá, amigos e amigas da Associação Regina e Salve Maria! Esse é o nosso programa Padre Pio. Hoje nós vamos comentar uma coisa fantástica tirada de um livro é, de histórias do Padre Pio, de Diane Allen. Né? Deve ser uma americana, alguma coisa assim. E ela fala a respeito da devoção do Padre Pio pelo menino Jesus. Então nada mais apropriado para essa época de Natal, de, de Advento, etc., do que nós falarmos isso É um tema maravilhoso. Eu estou preocupado aqui que a minha, a minha câmera parece que está meio. Eu vou fazer uma gambiarrazinha aqui, desculpe. Pronto, acho que agora está mais, mais centrada. Se não tiver. É, vocês vão ter uma pacienciazinha comigo. Aliás, hoje uma pessoa me escreveu, hoje não, foi na semana passada. É, ele me escreveu dizendo. Foi na semana passada. Me escreveu dizendo. Muito bem, o seu programa está melhorando tecnicamente também, etc. Olha, eu quero te dizer que se tiver melhorando tecnicamente é o Padre Pio que está fazendo um milagre, porque eu continuo é, tão ruim quanto eu era no primeiro dia que eu gravei. E nossa, nossa aparelhagem, se um dia eu filmar o nosso, os nossos é, meios que nós temos para fazer esse vídeo aqui, vocês vão se assustar com a simplicidade. Porque o importante no caso é, é, é passar esse conteúdo do Padre Pio, falar do Padre Pio. Bem, era um fato, ela então começa aqui, era um fato bem conhecido que todo ano Padre Pio esperava ansiosamente pela festa de Natal com grande antecedência. Ele era um menino. Os meninos esperam, ah, ele, ele era um menino na mão de Deus, né? era uma criança. A questão da, da infância espiritual de Santa Teresinha. Que o Padre Pio praticou inteiramente. né? E é isso, ele tinha uma alegria quando ia chegando no Natal. Não tinha essa história de depressão, um camarada que se suicida no Natal, outro que está sozinho. Eu, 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 eu tenho um amigo na, na, na Europa que aconteceu uma coisa horrorosa. Eles tavam, ele estava tendo uma ceia de Natal com a esposa dele, é, no prédio dele, de repente, ele morava no primeiro andar, ele ouviu um barulho, era um corpo. Uma pessoa se suicidou em plena noite de Natal, ou de Ano Novo, não me lembro. Mas por quê? Porque entra nessa, nesse esquema de depressão, solidão, né? E não põe os olhos para Deus, não põe os olhos no menino Jesus. E por isso que essa história aqui vai ser muito bonita para nós darmos uma virada. Nada de tristeza no Natal, alegria no Natal. Preocupação com o ano que vem? Sim, preocupação. Preocupação, claro, né? com a situação que nós estamos vivendo, os perigos, a proximidade dos castigos de Fátima, etc. Claro que nós devemos ter preocupação, com a nossa alma principalmente, não é? mas agora é uma trégua nessa guerra de preocupações para falar da luz, para falar do menino Jesus. Então, ele esperava ansiosamente. Quando criança, ele adorava esculpir pequenas imagens de argila, olha que interessante, de... São José, Nossa Senhora e o Menino Jesus na manjedoura. Quer dizer, ele fazia o próprio presépiozinho dele. Olha que eu não sabia que o Padre Pio tinha também essa qualidade, né? Um pequeno escultor. Por toda a sua vida ele teve uma terna devoção ao nascimento do Senhor. Ah, bem antes do Natal, se alguém perguntasse ao Padre Pio quantos dias faltavam para o Natal, ele responderia imediatamente com exatidão. Você é capaz de responder agora? Quantos dias faltam para o Natal? Ah, a gente tem que pensar. Fala, opa, dia 25, hoje é, tá, hoje é dia 16, então. Bom, estão faltando nove dias. Está bem. Né? Ou oito para a noite de Natal. Né? Mas a gente calcula. O Padre Pio diz que era na hora. De tal forma ele vivia aquilo ali com uma espécie de ansiedade. Não ansiedade no sentido doentio, porque ele era santo. Mas. Era uma coisa fantástica. Ele amava as canções de Natal, as lindas canções de Natal que tem na Itália, que tem na Alemanha, na Espanha. São lindas canções de Natal. Hoje em dia, isso está substituído por música, sei lá, meio rock, meio americana, sei lá o quê. Não tem mais aquele ambiente de Natal. Como era bom. Eu morei um tempo na Alemanha. Como era bom. É andar pela, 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 pelas ruas e ouvindo o Noite Feliz, que lá chama-se Stille Nacht. Né? Então é, era uma coisa fantástica, em todo lugar tinha músicas de Natal. A gente vivia o Natal meio sem fazer força. Né? Era uma coisa maravilhosa. Ele amava as canções de Natal, as devoções próprias, como a novena, por exemplo, os belos paramentos sacerdotais dourados as cenas da natividade e todas as preparações festivas. Uma vez, o Padre Pio escreveu: "O Natal tem uma gentileza, uma ternura infantil que conquista meu coração. Coisa linda, o Padre Pio falando isso, né? Tradicionalmente, durante a missa de Natal, Padre Pio carregava a imagem do Menino Jesus." Tradicionalmente, ou seja, colocaram esse costume no, no convento, ele era quem carregava a imagem do menino Jesus. É, levava ela em procissão do coro da igreja, lá do alto, né, da clausura, descendo pelos corredores e salões, até colocar no local que ela devia ser venerada. Né? Na igreja escurecida, os frades seguravam velas e cantavam hinos de louvor. Olha que bonito. Esse, esse tipo de Natal eu peguei ainda. Vantagem de ter nascido há muitos anos. Padre Pio finalmente retornou ao altar e do altar a manjedoura na qual ele colocou a imagem do menino Jesus. Não sei se entenderam. Então ele saiu do coro, levou para o altar. Né? Aí ele vai de novo no altar, pega o menino Jesus e leva para a manjedoura. Uma cena linda e viu ser um presépio maravilhoso porque na Itália eles fazem presépios são verdadeiras obras de arte gentilmente velas brilhantes iluminavam a rústica igreja de Nossa Senhora das Graças no século XVI e aumentava a solenidade da santa celebração ou seja desde o século XVI é que tinha essa celebração não é dessa que nós estamos falando que aqui o padre Pio é é, nosso contemporâneo, graças a Deus. No convento de Nossa Senhora das Graças, é, a imagem do menino Jesus permanecia na manjedoura até a oitava de Natal. Quer dizer, é, Padre Pio tinha a manjedoura posta, onde ele conseguia ver do confessionário. Olha a devoção. Quer dizer, ele deixava a manjedoura do menino Jesus... Na posição que ele, confessando pessoas, ele pudesse olhar. É um amor total, né? um amor sem limite, um amor sem tréguas. A ah, Nosso Senhor Jesus Cristo, ao Menino Jesus, a Deus. Né? Ah, ele olhava frequentemente para ele né, durante o dia. Padre Pio costumava dizer: fique bem perto da manjedoura desse belíssimo menino. Em 24 de dezembro de 1922. Lúcia Landanza, uma das moradoras de São Giovanni Rotondo, estava para testemunhar uma véspera de Natal como nunca antes. Então vamos ver o que ela conta dessa festa do dia 24 de dezembro de 1922. Ela chegou à igreja cedo para assistir à missa, a missa da meia-noite. E naquela noite particular, a igreja estava tão fria, que os capuchinhos trouxeram um fogão para dentro da sacristia, esperando cessar assim o frio. Quer dizer, eles deram um jeito de improvisar uma lareira. E o frio nessa época é tremendo. E o frio em São Giovanni Rotondo é muito maior por causa da altura, da altitude, o vento é cortante. Eu já estive lá numa época dessas, é uma coisa assim, impressionante. Bom, Lúcia, junto com outras três mulheres, sentaram-se ao lado do fogão para se aquecerem. As três companheiras e Lúcia rapidamente dormiram. Claro, calorzinho, tal. a pessoa vai titubeando, daqui a pouco está tá dormindo. né Mas Lúcia manteve-se acordada e estava rezando o rosário. Olha o que vai acontecer. Quando o padre Pio estava descendo as escadas que levavam para a sacristia, Lúcia viu que ele estava segurando um bebê em seus braços, bebê, bebê vivo, em seus braços. Né? Não era a pequena imagem que ele usava todo ano na missa de Natal. Então não era a imagem de Natal. Era um bebê de verdade, vivo. Era o menino Jesus de verdade. Esse não é o único testemunho de quem já viu. Teve um caso de uma pessoa que me contou o próprio superior do convento de um rapaz que viu o Padre Pio também atravessar a igreja com um menino vivo, que era o menino Jesus. Né? Uma auréola pairava sobre o menino e o rosto do Padre Pio estava brilhando com uma beleza resplandecente. Lúcia encarou com olhos esbugalhados, impressionada. Foi então que Padre Pio percebeu que ela estava olhando. Ao se dirigirem em sua direção, a auréola dourada e o menino Jesus sumiram de repente. Assim como o fulgor do rosto do Padre Pio apagou tudo, e o Padre Pio disse para Lúcia ou Lutia, deve ser italiano, claro. Não, o Padre Pio perguntou a Lúcia o que ela tinha visto, e ela disse. Eu vi o Senhor segurando o menino Jesus com uma auréola. Ele pega e diz assim: Lúcia, você nunca deve dizer a ninguém o que você viu. Você entendeu? Nunca. Porque realmente ali tinha se passado um milagre. Ele não queria, por humildade, etc., que só isso se espalhasse. Foi sempre o desejo do Padre Pio. De manter muitas graças e muitos milagres que Deus lhe concedia escondidas dos outros. Que coisa bonita, né? E os que quiserem se tornar filhos protegidos do Padre Pio, que tem aqui embaixo na descrição do vídeo o link para inscrição, bom, isso aí ganham 60 missas por ano, eles ganham presentes fenomenais. Eles têm acesso à capelinha do Padre Pio, eles podem mandar cartas para o Padre Pio que nós nos encarregamos de levar para São Giovanni Rotondo é uma maravilha. Mas eu deixo para vocês lerem aí tudo que tudo que vocês podem ganhar e tem coisas maravilhosas ainda que nós estamos providenciando não são não é eu não quero que vocês ajudem por causa dos presentes eu quero que vocês ajudem primeiro para a gente tocar o um apostolado o presente é um agradecimento né? e o que eu quero é que aqueles que participem do apostolado recebam graças e graças e graças do Padre Pio. Porque isso é o mais importante. As missas, tudo isso é o mais importante. É que você vai se aproximar do Padre Pio, você vai começar a rezar melhor, comungar melhor, confessar melhor. É, à noite você vai rezar suas orações, à noite melhor. Você vai lembrar muito mais do seu anjo da guarda do que você se lembrou até agora. É esse o efeito que dá. Essa união, essa ligação com o Padre Pio né? e muitos outros, que eu tornaria esse vídeo aqui interminável. Caros amigos, até amanhã, até a próxima. Fiquemos agora com as, a Ave Maria de Um por Todos, Todos por Um e a bênção maravilhosa do nosso querido Padre Pio. Até a próxima. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ecossessive. Da de Jesus e Maria.